Legal, gente, eu sou o Rony Fischer. E eu sou a Malu Fischer. E hoje é mais um dia de desafio. Mais um dia de desafio com travesseiros. Com travesseiro? Vai ser uma guerra de travesseiro? Não será uma guerra de travesseiro. Você adora aqueles vídeos de torta na cara? Sim. Só que hoje vai ser diferente, Malu. Eu vou colocar esse travesseirinho aqui. E dá uma dormidinha? Adorei esse vídeo. Eita! Gritou legal, hein? Então, eu vou colocar esse travesseirinho aqui e a produção vai fazer aquelas perguntas maravilhosas que só fazem o quê? Você aí de casa se tornar um mini cientista mais inteligente ainda. É, enquanto eles aprendem, a gente se ferra! É isso aí! Só que dessa vez, como é que vai ser? Eles vão fazer a pergunta. Quem errar, pega a cabeça e te bof! Só assim, Dani? Só facinho, né? Ah, tá ótimo! Tá ótimo, né? Mas... Notável. O travesseiro terá farinha! Não! Farinha! É isso aí! Colocaremos nossos óculos de proteção. E aí a produção vai fazer a pergunta. Errou? Vem a cabeça! Ei, ainda começou aí! Eita! Eu avisei que não tinha começado. Traz o óculos. Enquanto meu pai se recompõe, eu vou prender o meu cabelinho e lembrar você que não é inscrito, se inscrever agora aqui nesse canal e lembrar de ativar o sininho para você receber todos os vídeos, porque todos os dias às 7 horas da noite nós estamos aqui nesse canal postando um vídeo super divertido para você assistir aí da sua casa. Pronto. Agora sim, tá limpinho. Como é que eu vou enxergar a pergunta? Vai, a pergunta vai ser falada pela produção. Vai sentir. Vamos lá, produção. Talvez eu não possa jogar o meu óculos estando sem óculos. Pode começar. Mão na cabeça. Qual o livro mais vendido no mundo? A Bíblia! A Bíblia! A Bíblia! Depois da Bíblia. Ah, talvez eu tenha que esperar a pergunta acabar. É, quando o professor fala já! Tá. Vai. Opção... tem múltipla escolha. Favor explicar para o ser humano que não enxerga. Depois que ela falar já. Ah, tá. O enxergar não tem nada a ver. Tem que fazer o valendo. Opção A. Pro ser humano que não enxerga. E nem ouve. E é muito ansioso. O Senhor dos Anéis. Opção B. Don Quixote. Opção C. O Pequeno Príncipe. Pequeno. Valendo! Peraí, se errar, ela tem outra opção ou eu já levo direto? Já leva, claro! Talvez eu não tenha também pensado nisso antes de bater. A minha ansiosidade não deixou. Eu tava aqui... Vai, eu quero ver se você sabe! Eu sei, não vou chutar, não. Eu sei. Ah. Se chama... Quais eram as opções mesmo? O Senhor dos Anéis. Sim. Don Quixote. Sim. E o Pequeno Príncipe. O pequeno Don Quixote de Lanês! Pronto! Fala que eu errei! Deixa eu ver. Não foi o Pequeno Príncipe. É. Talvez tenha sido o Senhor dos Anéis. Mas a galera gosta muito de filme. Não gosta muito de ler, não, né? A galera gosta mais de filme. Na época de Don Quixote de La Mancha, a galera gostava mais ali. Mas se bem que não tinha tanta impressora, muita casa de livraria. Eu vou votar no... Don Quixote de La Mancha! Tá vendo? Você pode não saber a resposta, mas você vai pro raciocínio! Droga! Adorei este jogo! Não dá nem pra limpar com a toalhinha! Olha aqui, gente!
nariz, a minha, a bolinha do nariz é outra minha. Ai, ai, ai. Ah! É cada vexame. Mais uma! Adorei esse jogo. Pode! Quantas casas decimais tem o número pi? Oh! Eu! Mas cadê? Ela não fala as alternativas? Não tem alternativa. Não tem alternativas? Eu sei! Não sabe nada! Claro que eu sei! Eu duvido! Ai, duvido! Eu duvido que você nunca tenha estudado sobre isso, seu cientista! Duvido que tu saiba! O número pi é um número infinito! Qualquer pergunta que ela faça sobre o pi, eu vou responder infinito! Ela sabia! Isso! Eu sou! Minicientista! Isso aí, vamos lá! E rápida pra caramba! Pode ir! Qual o número mínimo de jogadores numa partida de futebol? Opa! Depende! Duvido que ele tenha! Que eu sou o cara do futebol! Ele não joga futebol! Eu quê? Não joga futebol! Eu não só não jogo, como não vejo e não entendo! Eu vou no raciocínio! Mas pra isso, primeiro, eu preciso de informações, dados relevantes que vocês não colocaram na questão. E aí, é futebol de quê? É futebol de botão? É futebol de sabão, que são dois? É futebol de mesa? É futebol de totó? Quem sabe? É futebol de areia, de praia? Pode ser futebol de hamster? Se fosse qualquer um desses, teria a segunda palavra. É futebol de campo. Ah, entendi. Futebol de campo, futebol não tá escrito de futebol salão, de campo. Tá futsal, futebol. Já entendi, não foi válida a questão. Vamos lá. O mínimo para se jogar uma partida é... Pera aí, isso tem pegadinha aí. Porque o certo são 11 de cada lado. Ah. Mas se for um expulso, outro expulso, outro expulso, pode se jogar até... Eu acho que são 9! Errado. São 7. 7? Eu ia tentar também, mas... Mas por quê? Não, mas por que legal aqui que a vez era dela? Por que que tu falou? Não, eu acho que não podia, não. Era só uma resposta. Não, sabe? Isso aqui é o jogo do balão. Não, o jogo do balão aqui, o jogo do balão legal. Não. É jogo do balão. O jogo do balão tem chance. Ai, aqui, a próxima... Olha aqui! Minha carinha! Com óculos e tudo! Eu vou levar até vocês, olha. Olha aqui o óculinho, o narizinho e a boquinha. Isto é um absurdo! Não é nada! Mais uma. Essa tem opções, hein? Tem opções. Tá. Qual animal gruguleja? Opção A. A borboleta! Aí, ó, gruguleta. O pavão. O pavão gruguleja. Opção B. A cacatua. Cacatua, brubruleja. Opção C, o peru. Valendo. Peru fala glu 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 gluleja. E aí, tem coragem? Eu não vai acertar. Não vai acertar. Ele se acabou acertar. De perguntar. Ela perguntou qual é o animal que gruguleja. Você falou que o peru faz glu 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 gluleja. Então é essa a resposta. Eu dei a resposta? Eu vou levar a farinha acertando? Vai, porque você não respondeu, né? Mas o que importa é eu acertar. Eu acertei! Vem! Deixa eu ver. Pai? Ai, achei que ele tinha... A foto é legal. Ai, ai, ai. Gente! Me senti o Pink agora. Gente, como é que seria esse jogo aqui? O camaleão versus o comandante dimensional. Vamos convidar eles! É o comandante, vai rebentar o camaleão! É, só se a gente fizer uma trégua por um dia pra ver quem é o mais inteligente. Você acha que o camaleão vai vencer o comandante? Eu vou com o Black fácil. Vou atochar a cara desse bicho aqui. Vai ver só. Vai, manda outra. Vamos fazer. Quem quer ver os nossos personagens disputando as nossas Olimpíadas aqui, fala pra gente que a gente vai colocar. Olimpíadas do conhecimento. Isso aí. Manda ver, vai.
Como se chamam os dois melhores amigos? Assim, ó! Vem cá! Vem! Meu melhor amigo! Vem! É assim que se chama! Toma! Não! Não tá certo, hein? É claro que tá certo! Como é que você chama seu amigo? Ei! Amigo! Ela nem acabou a pergunta. Mas eu já respondi, a minha tá certa. Tá certa? Não. Claro que não. Como se chama... Tá valendo? Como é que você chama, então? Tá valendo? Não tá valendo. Vai. Como se chamam os dois melhores amigos do personagem Harry Potter? Eita, essa eu acertei já! Rony! E Hermione! É nada, porque ele é muito mais amigo do Dumbledore. É sim, não vou aceitar. Que mentiroso. Primeiro que ele já tinha perdido porque ele falou a resposta errada. Mas eu deixei ele tentar e eu acertei. Sabe como se chama os dois? Vem os dois! É assim que se chama. Vem cá, tu e tu. Vem. Pronto. Ai, ai, ai. Quer uma toalhinha? Não quer nada. Eu vou assim até o final. Verdadeiro ou falso? O inglês e francês são os dois idiomas oficiais do Canadá. Opa! Opa! Mas qual é a pergunta? O inglês... A pergunta era essa? Verdadeiro ou falso? É verdadeiro ou falso? É falso! Por quê? Verdadeiro. E o canadense? E o canadês? Não tem idioma, pelo amor de Deus! Claro que tem canadense! Você... Canadense? Canadense é o nome da pessoa que mora lá, né? Que nasceu, não o idioma. Ele não fala canadense, não? Não, que nem quem fala brasileirês. Vamos lá, que essa ele mereceu. Nunca mais brincar disso, não. Agora eu preciso de uma toalha, porque eu tô começando. Tá começando a ficar farinha legal, hein? A farinha na areia. Vamos dar um tempinho pra ele, vamos dar. Essa tem opções, hein? Opa, opção é bom, hein? Qual foi o primeiro filme de animação a ser indicado ao Oscar de melhor filme? Essa eu sei, não posso bater? Branca de Neve e os Sete Anões. Eu dei opção ou já perdeu já? Vai, quais são as opções? Não tem opção. Opção A, sim. Ah, tinha. Tinha. Ah, tá. Eu fiz aqui uma piadinha. Não, pode, é a piada. Não, ele errou. Errou. Pia louca, vai. Errou, você não sabe. Não tem nada. Errou. Não, você perdeu, vai. Não, não tem nada. Só depois do chá. Você falou isso na outra, vale nessa. Vai. Opção A, Cinderela. Sim. Opção B, Adam e o Vagabundo. Ai, não, já sei. Vai. Opção C, a Bela e a Fera. Ai, quebrei. Agora foi. A opção certa é a Bela de Novera, porque foi a lógica de melhor música, se eu não me engano. Trilha sonora, a Bela de Novera. Aê! Mas a questão falou outra coisa. Vai ter tranco, viu? É porque eu tô acostumado com a tortinha. Aí eu me empolguei de ter acertado uma. Eu fudei. A questão falou de melhor filme, não foi de melhor música, mas... Não! A indicação ao Oscar. O Oscar tem... Tem o Oscar da farinha. Pode ir. Eu tô chorando. Vai. Verdadeiro ou falso? Sim. No filme Lilo e Stitch... Lilo e Stitch. Os extraterrestres se referiam ao planeta Terra como Área 51. Mas não tem! Pai, o Stitch... É um rato! O Stitch é um extraterrestre, né, pai? Ele chega numa espaçonave. Eu confundi com o Stitch Little! Não! Eu sabia a resposta! Agora veio aqui que minha cabeça veio... Tem muita farinha no meu ouvido. Eu tô aqui. Tá
se derrete um rato. Vai, Balu. Eu acho que é verdadeira. Certo. Isso! Não, não, não vale! Não vale! Não, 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 não! Tá piedade! Tá bom, tá bom, tá bom. Viu? Eu disse que ia ter volta! Eu disse! Foi avisado! Vambora! Por enquanto eu estou ganhando! Farinha! Vai, vai, vai! Quantos anos tem a Princesa Branca de Neve? Calma aí! O filme ou a idade dela? A idade dela. A idade dela? Olha, ela deve ter um bocado de anos aí, porque, olha, o filme foi feito em 1950, é bolinha? Não, pai, é a idade da personagem, né? Ah, sim. Tipo a Ariel, que tem 16. É, isso aí. Olha, tem que... Pera aí! Ariel, tem 16? Não sei, você falou ou acreditei? Ela casou com 16? Eu a... Será? Agora eu fiquei confuso. Se ela com 16 já podia casar, quantos anos deve ter a Branca de Neve fugiu de casa? É, mas a Branca de Neve não fugiu. Para tudo que ela fugiu. Porque ela estava sendo perseguida. E ainda casou com o príncipe. É, mas... Mas o quê? Perseguida. Ela deve ter, né, que ser vivida. Deve ter aí na base do seu... 17 anos? Ô pai, mas vamos levar em consideração o ano da criação da Branca de Neve? Quantos anos? É verdade. 1950? Gente, ela tinha o quê? 4 anos, talvez. Vamos lá, vamos na sorte. Essa vai até acertar, valeu? Ah, tá bom. Então, eu vou no racional. Tá, ela bom. Tinha... De 17 anos, 18, ela já não faria uma burrice dessa de fugir de casa. 17, ok. Burrice? Ela ia ser morta se ficasse em casa pela bruxa! A bruxa ia envenenar ela! Tinha olha que só, fugir! Deixa eu te contar uma coisa, não adiantou nada que a bruxa adianta envenenando ela. Se ela liga o 9-0, resolve os problemas da vida dela. Tinha o 9-0 na floresta, né, pai? É verdade. É, 16! Se ela liga pro Ibama, o Ibama tinha. Vai, quando? 16! Errado. Errado o quê? Pra mais ou pra menos? Menos. Menos que 16? 15? Não, não pode ser menos que isso. Menos. Não pode. 14. Certo. Não! Não, é, tá errado. Confesso. Não, tá certo. Não, não, não. Ó, viu? Foi devagarzinho, nada demais, tudo certo. Tá bom. Levando-se em consideração a época da história... É, foram muitos anos. 1500. 1500 que virou Branca de Neve. Nossa, eu não sei se tá por dentro, mas a Branca de Neve não veio na caravela de Cabral. Não era Pinta, Nina e Branca de Neve. Não tinha Branca de Neve. Os sete anões não estavam navegando. Não, foi só o chute. Mas o chute foi de... Foi de 500 anos. Errou por pouco. Vai. É a última. A última. Última, a última boa. No filme Frozen. Uh-huh. Ah, não. De novo? Ah, Frozen o quê? 8 anos. É isso. 8 anos. Quem disse a frase? E se fizermos um boneco? Já bati. E se fizermos um boneco? Só se for... De neve! Não! E se fizermos um boneco? Foi a Elsa! Não! Foi a Ana! Certo. Eu sabia! Isso você mereceu, pai! A Elsa não queria nem brincar com a Ana! Mas antes ela queria de transformar a garota num cubo de gelo! De acabar com a cidade! Não. De mandar um gigante matar a irmã! Não! Ela fez eu o boneco... Ó, eu fico toda arrepiada quando eu vejo essa história. Ela fez o boneco de neve da Elsa. A porque Elsa... a Ana gostava de bonecos de neve. Ah, é? É, claro. Mas antes foi elas isso. Fazem, não? É, por isso, porque a Ana pede. Vamos fazer um boneco de neve.
É verdade. Aí ela faz um boneco gigante e manda matar a irmã. Tem isso no filme. Ela só dá uma fugidinha só. Assim. Ah, é? Se a Ana não pula do precipício, talvez ela fosse pega pelo cu. Ele só ia mandar ela pra fora, só ia pegar ela pela mão assim. Então é isso, gente. Chegamos ao final do vídeo. E se você gostou, deixe seus comentários aqui em todas as redes sociais. Um beijo, mais amor. E um monte de farinha pra vocês.